São José diz o seguinte: quando o espírito está desperto, isso permite que leis superiores permeiem a matéria e conduzam os acontecimentos da vida. Então você vê quando é que a vida muda? Vocês veem como é que a gente faz? Como é que a gente faz? Não. Você vê como é que acontece que mudem os acontecimentos da vida, não adianta lutar aqui embaixo, viu? Não adianta você lutar aqui para mudar a vida. A vida vai mudar é quando a alma ora de coração e cria as condições para aproximação do Espírito. E quando o Espírito está desperto, a alma tinha aquela aspiração e ele estava acordado. São José está falando de um espírito que está desperto, que está consciente. Então, quando esse está desperto, isso permite que leis superiores permeiem a matéria e conduzam os acontecimentos da vida. Porque uma coisa é a nossa vida estar sendo conduzida por leis terrestres. Outra coisa é a nossa vida estar sendo conduzida por leis superiores, não é diferente? Se a sua vida já está conduzida por leis superiores, isto é o que São José está dizendo, hein? Se a sua vida já está conduzida por leis superiores, a matéria aonde você está encarnado, não é, vai se purificando de acordo com os princípios divinos e universais. Então você sai dessa prisão. Da lei da matéria, da lei terrestre, porque você já está em leis superiores. E essas leis superiores não agem como as leis terrestres e as leis materiais. Essas leis superiores são de acordo com os princípios divinos e com os princípios universais.